pessoal, o áudio deste vídeo eu tive que substituir, porque durante a captura ficou tudo cagado, ali na hora da jogatina ficou tudo certinho. Será que é a configuração do meu computador? Estranho, porque eu já tinha gravado outros vídeos esse mesmo dia, com o mesmo equipamento, mesma configuração, e não ficou cagado. Então eu substituí as músicas do jogo, beleza? E é até bom que não leva direitos autorais. E YouTube é ruim esse negócio de direito autoral. Faz strike pra todo lado. Vamos lá? Fala pessoal! Eu andei treinando aquele jogo lá do Battletoads e vou trazer aqui pra vocês. Essa aí é a primeira parte inteirinha. Você? Se não é inscrito, se inscreve no canal e deixa aquele like, hein? Vejam os outros vídeos do canal. Porquinho preto lá, são mais difíceis de bater. Eles não morrem, aqueles bichinhos lá, eles são mais ligeiros ainda. Puta na cara. Esses aqui, ó, esses aqui são mais ligeiros. Ainda não é ainda. Toma. Cabeçada. Aqui duma. Duma de novo. Uma miserável. Uma. Ponte, ponte do rio que cai. Ó, uma. Toma. Toma. E aí. Toma aí um. Esses porquinhos mais escuros aí que são mais foda. Toma. Aí. Thank you.
Olha a manha. Olha o macete. E a manha. Essa porta até pegar as manhas, a gente morre um monte de vezes. Parece fácil, mas controlando ali no controlinho ali é bem mais difícil. Ah, aí. Olha o que eu falei. Olhando parece fácil. Nossa, não acredito. Mais uma. Aê! Olha esse. Esse aqui dá medo, né? Tome. Aê! Bicho não morre? Morri, caramba. Tem que pegar um continue. Vamos de novo. Ah, morri de novo. Continue de novo. Vamos tentar. Vai conseguir. Vai, vai, vai. Tome mais uma. Tome, tome. Lembrando que esse jogo não tem save state. Se morreu, começa de novo. Mesmo que esteja na última fase. Ih, morreu. Mais uma fase.
consegui tirar a setinha do mouse ali da frente, a captura. Aí, aí, ah, errei. Ai, Vespa. Oi. Tome. Nem me liguei que a setinha do mouse tava ali. Serpente, ai vai, tome, tome na orelha, aí, uia, tome, o que tu merece, isso que você merece, tome, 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 aí, cuidado, esses atos aqui são perigosos. Rato de canhão. Ai. Cuidado pra não levar um cutuco. A parte é foda, levar um cutuco. De novo, pegar um continue. Tudo de novo. Essa parte deu uma acelerada pra não ficar muito chato. Essa porta, hein? Tem hora que os ventiladores invertem, em vez dele assoprar, ele puxa. Vai, vai, aí. É, agora a parte final. Volta lá do começo. Vamos de novo. Já pulei aqui no vídeo aqui já para ficar melhor. Para ficar mais dinâmico. Aí, aí, ó lá. Morri bem no finalzinho da fase.
Passamos de fase. Isso aí, pessoal. Vamos ficando por aqui. Nos vemos nos próximos vídeos. Não esqueçam de se inscrever no canal, clicando aqui nessa bola aqui, e de escolher qualquer um desses outros vídeos que vão aparecer aqui, ó. Curte, compartilhe, se inscreva no canal, deem sugestões e comentem. Falou!